Mano, vê quanto dá a Oi. primeira venda, tá? E depois Alô? tá. Alô? Primeira Alô? venda de 1.000, uma pra mim ver o total. Alô? É, você divide com Aí, alguém, tá tá? bom. Uhum. É. Eu não sei como é que tá o script. Caralho, mas tá muito alto. But you, my friend, you are wearing. Caixinha comigo, hein? Caixinha Vamos longe. comigo, já põe mais Lojinha VT. comigo. Já põe mais de VT de polícia aí que eu quero dar fuga. Eu já tô com 12 mil dinheiro sujo, cara. Eu nem sei como apareceu essa minha mão. Caraca, Uhum. Tomei de. Que isso, mano? O Patife se assustou. Uma só, né? Uma só, tá? Deu quanto? Tava lá, não, tava lá. Tá 422. Isso aqui tá aqui dentro. Quanto vai agora? É, tava 280 mesmo. Porrada ali no doutor ali, mas ele não. 280 já era um bom, já era ideal mesmo. É pro pessoal que vai fazer a merda aí, ó. Agora, a partir de agora, quando ele for americano, tem que andar atrás dele, tem que ficar parado no céu. Agora é muito. Tirava isso aí, hein? Avisar quando a polícia tá indo, porra. Você já viu o bandido vender droga? Fala, é, isso tá indo aí. É, o outro não avisava, não. Vai dar pra. A mão do cachê normal, é. É o quê? Pode tirar, porra. Pra nada faz diferença, a aventura é maior. Não, faz porra nenhuma. Pô, agora não tá aparecendo embaixo ali, não. Quanto tirar dinheiro sujo que tem? Ô, aí, garoto. Não, pô, por que você chamava? Não tá aparecendo dinheiro sujo na tela pra nós, tá? É, só tá na mochila, só sobrou a mochila. Não tá aparecendo nada, não? Não, não tá, não. De 8, tô com 3.331. Você é louco, tá muito caro. É muito detalhezinho, que eu fico tipo horas e horas e horas. Ó, só pra aparecer. É, Pati, comigo não tá funcionando esse mecânico, não, mano. Mesmo antes de fumaçar. Eu tava no. Eu tô. Agora mesmo eu caí de novo e não tô conseguindo voltar mais pra cidade. Ah, agora funcionou, porra.
left your channel. Que foda. Cadê a cidade? Nossa senhora, eu tomei de capa de bug, desgraça de terra. É, eu passei meu mal pra esse gorila aí. Passou aí. Eu acho que é um molde, cara. Aqui a vivo troca esse molde pra... Ô, não tá parando de atirar em mim não, filho. Não vou nem levantar. Tá bom, aí. Você ameaçou ele? Não, não fiz nada. GTA San Andreas, né? No GTA San Andreas, tu dava um tapa na velhinha, ela apostava RG, mano. Não, os americanos tá agredindo agora mesmo. Tá agredindo mesmo. É, mais pra frente, vocês vão saber por quê. Ei, quando começa a falar essas coisas aí... Tô de casa cansado, tá certo, tá mudou certo. Mudou a base, os planos não mudam, né? Porque eu acho que, não dá pra fazer aqui, mas os americanos tem que se defender também, tá certo. Tem que se defender, eu quero ver. Quero ver, filho. Vou ver teu bagulho pra recusar. É um papo que não testa. Mata americano. Rapaz, meu minimapa sumiu aqui e agora fodeu. O minimapa sumiu, não sei como é que liga não. Ah, ele não aparece não, filho. Oi? Você tá aí na quer testar a distância, sim? Entendi não, Gorila. A pele não aparece pra você. É, quando vende a trouxa de maconha, não tá aparecendo a quantidade que foi vendida, então... É porque eu tô perdido aqui pra pegar um emprego aqui. É, Dudu, só tem... Pô, tá vazando... Nessa porra. Gasolina aqui, ó. Tá fazendo gasolina aqui no carro. Acabou o menino só aí, pô. Ai, ali, porra. Eu tô, mas eu não tenho bala. Trouxa de maconha ou tá maconha só? Não, é maconha. Ah tá, então eu vendi 19, a última travou, eu não consigo vender ela e ela também não sai pra mim. As 19 deu 7.905. Consegue ver o que ela fala não? Deixa eu ver aqui. Ih, Paty, sumiu o negócio de jogar o lixo aqui no bagulho aqui. Nas caçambas. Só falta vender então pra ver quanto que é, porque já deu as meia hora. É que fica aqui o lixo aqui. Quantas lixas? Vamos aí. Qual desses barcos é o maior? Esse é um vizinho de inventário. Por que? Pro pescador? É. 58, ô Patife. Tá, tô jogando. Se quiser pode jogar fora. Depois eu spawn. Thank you.
da faca. Eu tô perceptivo, né?
Eu caí, mano. Voltou aí. Cara, vacilando vai tomar uma facada mesmo. Que internet não? Andando aqui. Vai esperar carregar pra você ir. É, vamos pra ele sair. Ah, do nada. Apareceu o carro, não? Não, ainda não. Eu não consigo andar no carro, agora entra. Nem tô vendo, deve estar passando. Ah, não, não vai aparecer aqui. Não dá. Eu virei o carro, mano. Olha que merda. É carro mod ou é da cidade? É carro mod. Tesla ainda não apareceu. Já apareceu, pô. Ele tá carregando pra tudo. Não, mano. Vem cá no posto pra tu ver. Ele é vermelho? É roxo. Mas não tem tipo nada vermelho no chão não, quando chega perto, tá ligado? Não, mas é o caixa em si é vermelho. Não, é roxo, tá lá no bank. A primeira caixinha foi 13.014. Thank you.
esse barco Tropic 2 não dá pra entrar nele, não? É o Tropic, né? É. Eu puxei o Tropic 2, mas ele não consegue me dirigir, não. É que eu não preciso nem tirar ele daí, isso daí é só pra passeio mesmo. Pra resenha. Se bem que não dá nem pra dirigir nem pra passeio nessa merda. É. Luzes dentro do gado, não. Bom, falando do normal aqui, tá voltando.
de primeira, né? Tem instalador que vai pegar menos, tem instalador que vai pegar mais. Agora os caixinhas tá muito. Eu reclamava quando era pouco 2k, mas 13k é. Até incentivo os caras a ser bandido. Na época que eu trabalhei. Testando. Vai tudo ficar equilibrado. Então o cara vai ser bandido porque ele gosta de ser bandido. O cara vai ser policial porque ele gosta de ser policial. O cara vai ser outra posição porque ele gosta, entendeu? Pra fluir é RP. Senão faz todo mundo querer ser bandido porque bandido ganha mais. Aí você podia me tirar aqui de uma vez aqui, ó. Vou te prender, ô. Aí é foda. O Unicinco tá caindo muito, mano. Caiu de novo. Agora deixa eu ver aqui. Número de policiais aqui pra baixar, pra vocês tentarem arrombar o mapa. Ô Patife, ID 4, só dá uma força aqui, só revive só, por favor. Porque eu chamei duas vezes o SAMU e eles não me reviveram. Bandido? Não dá, pô, vai ficar o prêmio de novo, mano. Já deu aqui, reanimou aí, reanimou de novo. Não. 4. Foi. Ó, eu tô. Eu vou te dar um soco. Mas sabe onde é que eu tô? Eu tô no carro. Onde é que eu tô, Patinho? Ah, tô no pé te vendo, mano. É, tem que sair de novo. Vamos dar isso aí. Ô, bandido. Oh, pra mim o Patife tá bem aqui. O James pra mim tá bem aqui. Vamos parar, né? É, pra mim também. Pior que na internet não, mano. E aí, Bel, conseguiu? Tá de boa. É o único que porra sabe. Nenhuma, mano. Tô pulado, eu achei 4 caixas e 4 vazios, mano. Caraca, que caixa de caixa. É então, mano. Será que eu roubei um agora? Hã? Não é que eu roubei um agora, aí tá contando o tempo. Deixa ele num valor bom também, já que só consegui fazer um por vez. É nada também, né? É que você bombeia um registrador é o novo caixinha. Registrador é o novo caixinha. Ah tá, não tinha registrador antes não. Porque quando eu fui militar, eu lembro que uma vez, eu não fui, né? Mas um oficial foi lá numa reunião e esses caixinhas que tem no Brasil aí, o dinheiro máximo que eles têm dentro é 5 mil, tá? Não, mas 5 mil é dinheiro bom. Uma média de 2 a 5 tá ótimo. É, isso que eu acho que essa média aí de 2 eu acho que nem tanto, porque se a gente parar pra pensar, as pessoas sacam dinheiro aí. É, pô, mas pegar um a cada 15 minutos, tá ligado? Mas aí também. Não necessariamente, é porque tem que pensar no seguinte: tem banco, tem lojinha, tem caixinha, tem órgão, tem tanta coisa pra fazer que se os caras pegar gosto pra ficar fazendo só caixinha de 15 em 15 minutos, caixa eletrônica, aí o resto para. Lá na. É que vocês não estavam lá, mas antes tinha oficial o suficiente pra fazer banco, mas durante um intervalo de 3 meses na cidade não tinha banco, era só caixinha que o vagabundo fazia. É verdade. Aí o Batman tava na época. Uhum. E aí, mandei uns caras na puta. Tava todo mundo tiltado. Tipo, 6 policiais de serviço ficariam a fazer caixinha. Aí,
A meta é estimular a fazer tudo, né? Se tiver a lojinha em banco, tá bom. Ô, Vandinho. Eu tô armando aqui, eu vou tentar. Vandinho, na verdade seja dito, os caras aqui não tinha cuião, só queria fazer 2x2, 3x3. É. Eu vou... Só tem como puxar, chamar a polícia se o... Se você desmaiar. Policial? Policial não, falei errado. Médico. Me... É, acabou de encher a vida. Agora ou desmaia ou vai lá no hospital. Se o paramédico te reanimar, você vai... Nossa, e demora pra... Demora, maluco, pra encher. Você dá lá o tratamento, fica deitadinho na maca lá. Nossa. É, o ônibus assim que caiu. Só assim pra não fazer merda. Né? Amor à vida, né, irmão? Tem que ter um amor à vida, né? É isso aí. User left your channel. Parar de ficar dando soco nos amiguinhos por nada. Se me der um soco aqui, o bicho vai pegar, hein? Eu tô... A fim de dar o teco em mim. Ó, rapaz, que é Vou isso? Vou puxar o banco aqui. Ei, vagabundo, espera aí. Conseguiu puxar? Vou tentar. Tem que ter alguma. Tio, eu tô com fone de ouvido. E não dá pra me ficar tirando o fone, não, que é o que tá com defeito. Ele fica cortando o som de direto. Se eu mexer nele. E ele abafa. Não tem como ouvir seu áudio, não. Digite, por favor. Você é louco, fica mó tempo caído com choque agora, né, mano? Bom, ué. E animação é louco. User joined your channel. Não aparece nada. Conseguiu não? Tem blip aí onde vocês estão? Não. Então, tem que ter o blip. Ué, só tem três blocos normal pra mim. Opa, tive a profissão de testar já? Ou não? Opa, Tiff, não conseguiu. Eu tô naquele banco lá que a gente fez já. Não tá aparecendo o blip pra mim, não. E eu tô com a arma na mão. E eu tô no da praça aqui. Também não tá aparecendo nada, não. Não é quantidade de policial, não? Eu tô terminando de jantar aqui. E tô terminando de fazer uns testes aqui com esta. Mudou a cidade de GTA e nós tá testando aqui algumas profissões. Beleza. Aí enquanto eu tô testando, eu tô comendo aqui, entendeu? Beleza, falou. Falou. Quando terminar aqui, eu. De jantar aqui, eu já entro no Valorant. Quem que tá com a arma? Joel. User disconnected from your channel. User joined your channel. Ah, menino, dá um help aí, menino.
Como é que eu faço pra parar de pescar pra botar o barco de volta no lugar? Porque eu apertei X, mas ele ainda tá parado um aqui, sem se mexer. Vixe. Qual que é esse? É o 9. Queria botar o barco de volta lá no lugar lá, mas não tem como, não. Só deixa aí. Aqui não dá pra pescar, não, filho. Tem que ficar na marcação lá. E eu não consigo me mexer mais. Tá falando com quem? Não, que eu tô tentando sair da pesca aqui pra entrar no barco aqui. Mas não tá saindo, não. User left your channel. Nada, mas tudo certo. É o quê? Ele tá tentando sair da pesca, mas não consegue. É F6. Ah, valeu. Agora. E o que que ele tá falando? Ele fala porque o X não é mais cancelar a animação, pô. Agora é o F6, F7, parece. Pera aí, menino. Eu tô aqui, é ele. Tela preta, fi. Ô, os menino tá de arma aí, tenta a lojinha aí que eu vou ver o script do. Eu tô na areia aqui, bebê. Belas, tá onde? Relaxa que eu vou nadando até aí. Tô indo pra praça. Tá, tô te esperando aqui, vem cá. Você me ensina a dropar uma arma. Aí eu te dropo e nós faz a lojinha. Mas é só pra puxar, pô. Eita! Só vou puxar, não precisa de ter dois não, só puxar. Tá liberado os anti-RP, porra. Ai, caiu a desgraça. Eu tô mal com isso, velho. Para. Ainda é, pô. Vixe, o barco deu ruim aqui, não consigo pilotar mais não. Apertou o Z não, travou ele. Ou o V, se você apertou o V, ele vai limitar a velocidade. Tipo, acelera, aperta... Não, é, fica igual uns carros que você vai tentar entrar, fica travado na porta, entendeu? Ah... Lobo, tô aqui tentando puxar a lojinha e falar número insuficiente de policiais no momento. O meu 9. Deu o que aí? Número insuficiente de policiais no momento. Deixa eu acertar o bandinho aqui. Barra, por favor, me coloca de policial aí, Ademir. Quase isso. Tenta de novo aí. Seguiu não? Passa um tornado aqui. Alô? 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 Oba! Alô? É só responder, conseguiu. Consegui, tá roubando. O valor que deve, que vai dar no final. Você tá com dinheiro sujo aí, não? Eu acho que não.
Aqui é o James de polícia já, velho. Ué, tu tá aqui na praça? Tô, o Lobão me puxou. Tô atrás de você. Ah, então meu V-Sync caiu de novo, olha que maravilha. Você tá levando um murro aí e tá paradão. Só que não é minha internet não, internet tá de boa, suavíssima. É um sync. Deu 138.364. Patife. Do dinheiro pra lojinha. Ô Patife. Mas a demora que é, o policial chega aqui tranquilo. Também. Mas é pra chegar, porra, lojinha. É, não pode sair. Obrigado, trocação ou negociação. Ah, tá. Então pode ter que ter refém no carro. Se quiser. Mas, ou não. Não, mas não. Obrigado, user left your channel. Não. Ou trocação ou negociação, né? Obrigado, não, isso que eu tô falando. Se escolher negociação, tem que achar refém. E mesmo que você vá fugir, tem que esperar a polícia chegar lá, trocar um tiro pra poder fugir. Não é que ele não pode fugir, mas é que tem que esperar chegar. É, obrigado a ter ação. Mesmo que seja ação de fuga, mas tem que esperar a polícia chegar. É o print com valor? Ou... Não precisa não, já anotei aqui. Ah, de boa então, vou jogar fora. Boa. É, beleza. Vou. Ademir. Meu carrinho ficou lá em Pali. Tem meu carrinho aqui, vai tudo sumir. Relaxa. Você quer um carro pra andar? Pega esse aqui, ó. Quem é esse aqui? É o do camisa azul que chegou aí. Ah, esse aqui tá aberto, pega esse aqui, ó. Mas não tem dono, não? Não, acho que caiu da cidade. Já. User left your channel. Tá difícil. E tem mais o que pra não testar aí, porra? Opa, tipo, amanhã é o banco e os ilegais amanhã, que é os 7 dos bandidos e tal, que eu tô fazendo ainda. Ô, oh, o dinheiro sujo não tá sincronizado aqui com o painelzinho, né? É, não, já, eu vou tirar isso já. Esse negócio do nome Nitro embaixo do coração ali é o quê? Nitro! É, mas não tem Nitro, porra. Tu não sabe? Pra onde você vai achar é outro esquema. Cara, eu botei o volume lá em cima pra escutar o Patife, a voz de vocês fica estourando aí. Por que minha voz tá baixa? É porque eu reinstalei o Windows também, né? Tá de formateio agora. Boa pergunta. Vamos agora aqui, nem. Tá gatando, nem pisca. Bandinho saiu aí, pô. Bandinho morreu aí, pô. Acho que você tem que aumentar a acessibilidade no Windows do microfone. Ele ficou puto com alguma coisa aí. O Anisync dele coisou, pô. Ele não tava vendo ninguém na próxima aí, não. Tava travadão lá. A animação do choque ficou boa pra caramba, hein? Agora eu quero ver se espera os outros, porra. Tem muita coisa pra fazer, vocês não tem noção. Muita coisa na base. Parece que não, mas só. Eu imagino. Cada detalhezinho que interfere no outro, que interfere no outro, que interfere na outra profissão. Mas isso é sozinho, irmão, mês. Matar sem fazer nada, Severino. Oi? Que matar sem fazer nada, ó. Não, eu não fiz nada não, hein? Eu é. Ué, que isso aí? Olha que sacanagem. Isso é deselegante, hein? Curui, lambareu que dá mais grana aqui, nome, cara. Que isso. Canta aí, canta ali, ó. Queimar ali, ó. Não, aí não, aí é a sujeira, a sujeira. Que isso.
Só falta me vender aí. Aí. Lugar pra jogar corpo aí, pra queimar aí, incinerar aí, pô. Oh, que isso aí. Ô, ô Patife, me arruma uma arma aí. Eu tô só com arma de choque. Você ia pegar, pô. É mais fácil do que tentar spawnar aqui, que eu tenho que escrever um livro inteiro pra spawnar uma arma. O que você quer fazer? Qual CD? É 10. Só falar pra vocês, passaporte, pra vocês acostumarem. Nossa, esse áudio é bonitão. Cara, vou comprar uma motinha dessa aqui, viu? Ela é bonitinha. Essa aqui é qual, hein? Bonitinha é sinônimo de feio. Pô, eu achei ela maneira demais, viu? Vem cá pegar a arma, como é que é trap? Tá passando de moto aí. Aí sim, hein? Tá querendo arma pra quê, gente? Porra. Não, eu tenho que andar com arma. Tem uns vagabundos tirando minha cara aqui. Eu vou mostrar. Ô, Patife. Oi. Tem umas setas aqui na praça. Dizendo aperte E pra pegar um X dinheiro sujo aqui. É, isso aí o pessoal jogou fora de um sujeito. Quer pegar, pega, não adianta nada. Ah, porque mudou daquela mochilinha lá pra essa seta aqui, né? Aquela mochilinha parecia uma pedra, pô. Se jogasse no lugar errado, ninguém passava. É verdade. Flip da garagem ali, ninguém tirava carro mais. Ah, entendeu. Entendeu. É, ia tentar levantar a moto, mas ainda não. Porque ela tá trancada. Porra, mano, eu não tenho como comprar outro carro, seu desgraçado. É o quê? Duro. Não, o espaço lá da garagem. Queria comprar essa Hornet pra me ver, mano. Tá, porra, tá cheio dos carros, hein. Não, opa, tio. Você não sabe o nome. Queria testar o GTR. A Hornet. Mas ela tá em qual coisa? A moto. Tá na normal. Essa aqui é a moto, porra. Aqui era perto da prefeitura.
Poxa, meu corno do irmão do Davi, ele nem veio, mano. Que é isso, velho? Sim, hein? Tem uns carrinhos maneiros aqui, hein? Qual o nome da moto? A Hornet. Do lado da XJ, eu acho, aí embaixo. Alguma coisa assim. Ó que pilantra. Pô. Só carrinho maneiro que tem aqui, mano. Toma isso aí quando quer isso, não. Tá com o inventário cheio. Não, cara, você não quer. É o pilantra lá, me passou o dinheiro sujo. Joga no chão. Conseguiu aí, Patrick? Servidor tá só pra teste. Vocês podem meter o louco aí, cara. É só teste. Tô vendo se vem aqui. Morou. Que eu puxo, deve demorar. Pô, muita moto maneira agora aqui, mano. Aqui. O vagabundo que montou esse negócio aqui tá de parabéns. Nônio, né? Eu vim até com um coiote. Já, Belch. É, impressão minha, os carros estão bem mais frágeis. É, tá bonitinho. Tá mais frágil, mas isso é molde de realidade. Ah, tô ligado. Tô bem mais. É, agora. Tá mais frágil? A paradinha agora já era muito. Tipo, o motor agora. Antigamente eu nunca tinha visto o motor estourar. Agora qualquer coisa, o motor já era. Tá, certo, agora ficou fino agora. É, porra, aqui tem uns bandidos aí que tá no fuga aí roubando as viaturas da polícia, que bateu, capotou, tripotou e a viatura continua funcionando aí, pô. Tripotou. E esse clipe aqui? Esses bandidos daquela tal de CDI é demais, velho. Demais. Os caras roubam o carro da polícia, mano. Nem fale isso. E a moto também, tem gente que perdeu a moto duas vezes. Mano, o Wallace falou um quilo. Entendi nada. Nem um litro, velho. Também não. Ô, Belas. Que? User left your channel. Não, tinha que achar o bandido que fugiu da... Porra, eu fiquei sabendo dessa aí, que o cara fugiu da delegacia, mano. Tava desmaiado ainda. User joined your channel. Eu acho que eu vou é de base, mano. Eu sei que teve uns bandidos aí numa ação aí que levaram duas balaminhas na cabeça. Questão de teste, essa bug, essas coisas, já foi hoje. Agora é eu que vou me lascar aqui. Tá de madrugada. Vou fazer alguma coisa agora. Cafezinho aí, pô. Hã? Tomou um cafezinho aí. Não, já tomei. Não, vou jogar outra coisa, porque tô vendo GTA o dia inteiro. Vou marcar um 10 aí de GTA, porque tá... É, tão me chamando pro Valorant aqui. Eu deixei Valorant aqui fazendo download. Faz umas 4 horas atrás, deve ter baixado já, né? Com certeza. Ô, menino, deixa eu dar um rolê nessa Honda aí, menino. Pega aí, porra, oxa. Não é nada de ninguém, não. Ô, valeu, menino. User left your channel. Que é meu, o resto é de vocês aí. Não, nem seu bumbum é seu, parceiro. Vai tentar pegar meu bumbum pra ver o que acontece. Mas essa moto aqui tem dono, olha lá, Beto PHG.
Morreu aí. É, o wood base tá foda, mano. Tá foda, senão... Ah, vontade de matar uns dois, velho. Me... Valorante aí. Internet aqui, mano. É, mas parece que tá em vários lugares esse problema de internet. Sem querer, foi sem querer. Tô vendo a live aqui do peixe aqui, tá caindo toda hora também a internet dele. Que isso, a moto em 7 marchas. User joined your channel. Era só o TeamSpeak. O boneco saiu, sumiu daqui. Agora apareceu. Zuniro o negócio do Samu longe, velho. Menino, ele entrei ali, tomei um fino de uma bala dessa. Pera aí, fica aí, ó. Eu? O Batman. Chama não, chama para o médico não. Beleza. User left your channel. Apareceu uma solicitação aí pra você aceitar? User joined your channel. Apareceu. Tem que aceitar. Aceita aí. Aceitei. Eu tenho que tirar essa solicitação aí. Se eu chamar o Samuel aqui, vai vir? Tem que. O cara desmaiado, ele tem que ser looteado automaticamente. Entendeu. É. Posso chamar a Samu aqui, ela vem, normal? Se tiver desmaiado. Samu Dr. Pica Grossa ou Samu Player? Seja. Ah, acho que não tem ninguém em serviço agora, né? Então, Samu Pica Grossa, pode chamar o Pica Grossa aí. Agora, meio tanto de cinta, se você bater, você voa do carro, né? É. Eu... Pode chamar? Não é 10 seu ID, Batman? Não, 9. Eita. 10 é o James. Da hora ele começa. Acorda balançando a cabeça. Quando acorda assim, aí tem que ir lá no hospital? Tá dormindo, James, pô? Quê? Eu tô aqui na área aqui, irmão. Oi. Por quê? Ih, tem um americano voando ali. Tô não, ué. Você tá onde? Batendo igual um doido aqui. Eu tô paradinho, tranquilo aqui, irmão. Ele tá na tua frente aí te batendo. É o Unisync, porra. Pra um aparece, pra outro não. Ué, o meu médico que tava desmaiado, a vida voltou pra... Tô tranquilinho. A minha voltou não. Deixa
Acho que eu nunca vou conseguir completar uma corrida dessa, na moral. Que a porta geral cair, né? Sei não. É, acho que sai também. Tem gente que deixou fazer nada. Falou pra vocês. Ué, saiu todo mundo da cidade ou eu que tô ruim mesmo? Eu tô aqui ainda. O James tá correndo. Eu tô aqui, ó. Online. Aí. Tô vendo você, o James, o Batman, tô vendo todo mundo. O Belz não tô vendo, não, tá invisível pra mim aqui, ó. Já. É o Ancinho, o Ancinho que tá falhando de novo. Tá porra, esse tanto de coisa aqui. Tô básico. Fora aí. Ouro, a porra. Meu boneco ficou com a cara de polícia safado, não ficou? É. De ladrão. Me... É ladrão. Corói. É, olha só. Tá de programar, vamos fazer o quê? Por hoje já era? Por hoje já era. Só de madrugada que eu fico aí igual um retardado. Ah, o James tudo rasgado no sovaco. Que eu vou relaxar com... Quer relaxar mais ou menos, umas duas partidinhas de Valorant, depois eu volto pra... E passa uma arma dessa pra mim, Patife. É fake, não tem arma, só tem pistola. Tem não? É, pode ser. Eu vou pro Valorant também. Vocês forem, é quanto vocês lá. Vamos pro... vazando também. Vou vazar também. Fica aí, quem for jogar pode ficar no Discord, pô, é melhor pra jogar. Como é que passa? Deus queria dar um tiro na cara deles. Channel switched. User joined your channel. Disconnected. Se deu foi sorte que você saiu, James. Que eu peguei uma arma agora e eu ia te pipocar. Aqui. Ah, o quê? A gente tira essa diferença aí amanhã. Tô louco.
Aproveitar que eu deteste mesmo, então tudo é alegria. Tudo é alegria. Você tá ligado que eu na trocação de tiro aqui, eu sou chato, hein, gente? Ué, vamos ver, ué. A gente vai ver de qual é que é, ué. Eu quero entrar também nessa porra. Também, hein? Zona de tiro amanhã, então. Eita porra, tirei sem querer. Mentira, ele atirou porque quis mesmo. Eu ia atirar no carro. É o quê? Cadê você, porra? Eu morri de fome. Não, dá tiro longe de mim, pô. Ai, para dar tiro? É, calma aí. Olha o Nascimento Online. É o quê? Nascimento tá jogando aqui com esse tipo 2/0. Não, pode parar. Quero fazer um teste. Nua? Não, não, pode parar. Pronto, o Lá de Valorant vai também, ó, Deus. Pra relaxar. É isso aí, relaxa aí, pô. Aproveitar que vocês vão vir, vou desligando o automático aqui de fala. Bora, pô! Já juntou. Dá um. Isso aqui não tá parando não, mano, a animação. Mas eu acho que ele demora mesmo, viu? É. Fica um bom tempo. Mas amanhã. Teste. Vai entrando. Dá tempo de eu comer um pão, será, mano? Tá, que eu vou mijar também, vou pegar um pãozinho aqui.
tu abre ali o... Então vou aproveitar e já vou tomar um... Tá, porra. Caralho. É, coisa rápida. Alô? Alô? É o pessoal aqui rapidinho, o Vanguard aqui deu. Beleza. Baixa.
E aí, Belce? Eu tô esperando você sair do banheiro. Oi. Minha garrafa d'água tá com água. Aquela minha garrafa tá com água. Se não tiver, bota água nela aí, por favor. Beleza, querido. Tá aí. Ih, não pode. Alô? Alô, querido. Iniciou o PC? Alô? Pô, oh, deixa o mic aberto, fica muito ruim aí. Não, né? E já voltaram aí, mano? Já vou. Alô? Voltou aí. Voltou, querido. Patife no... Alô, vocês estão me ouvindo agora? Porra, agora melhorou pra caralho. Ó, me ter aqui, pô, até... Agora eu vou baixo. Fazendo um live tão lag, eu achei que eu deixei tudo no máximo essa porra. Deixa eu tirar essa sobreposição aqui no Discord, mano. Que porra escrota. Pô, meu mic tá aberto, tá incomodando aí, mano? Não, meu também tá aberto. Ah, tá. Não, só conferir porque naquela hora lá no jogo tava foda. Eu joguei com ele aberto no jogo, mas não deu ruim, não. Ó a galinha. Tem mais aí, mano. SPFC, convidei já, mas não, já não tá? Aceito. Já aceitei. Já. Então tá... Então tá bugado pra mim. Tá aí, pá, joelho. Aí. Não sei, ele não fala. Responde o... Caralho. Oh, o nascimento tá 10/0. Você espera aí? Não, mas se os dois aí for, fecha o time. Os caras não respondem, velho. Quem? Você mesmo, pô. Responde. Tô esperando, pô. Responde aí, galera. Ele tá... Entrou já no... Eu chamei dois, se entrar vocês excluem. Eu tô no jogo, mas preciso mandar convite pra mim aí, ó. É. Nós, o safado? Eu não sei qual é o nick dele pra adicionar aí. É quê? É, pois nós, é. Eu tive que mudar a conta. Excluiu, fala logo que não gosta da gente, rapaz. Fala que não gosta. Olha aqui, sabe qual que é agora o meu ID agora? É hashtag 2774. E qual o nome? James? Fala logo que não vai com a nossa cara, meu irmão. Não, não é assim, não. 24? O quê? Ô, meu irmão. 2774. Fala logo que não vai com a nossa aí, cara, porra. Não é não, irmão. Não sou isso, não. Fala logo, porra.